Título VIII. Do regime disciplinar. Capítulo 1. Da acumulação. Artigo 271. É vedada a acumulação remunerada de cargos e funções públicas, exceto a de Inciso 1. Uma cargo de juiz com outro de magistério superior. Inciso 2. Dois cargos de professor. Inciso 3. Uma cargo de professor com outro técnico ou científico. Inciso 4. Dois cargos privativos de médico. Parágrafo 1. A acumulação, em qualquer dos casos, só é permitida quando haja correlação de matérias e compatibilidade de horários. Parágrafo 2. A proibição de acumular se estende a cargos, funções de qualquer modalidade ou empregos no poder público federal, estadual ou municipal, da administração centralizada ou autárquica, inclusive em sociedade de economia mista e empresas públicas. Parágrafo 3. A supressão do pagamento relativo a um dos cargos, funções ou empregos referidos no parágrafo anterior não descaracteriza a proibição de acumular. Salvo nas hipóteses previstas no parágrafo 1 do artigo 10. Artigo 272. O funcionário não poderá participar de mais de um órgão de deliberação coletiva, com direito à remuneração, seja qual for a natureza desta, nem exercer mais de uma função gratificada. Artigo 273 fica excluído da proibição de acumular provento aposentado quanto ao exercício de mandato eletivo, cargo em comissão, função gratificada, ou ao contrato para prestação de serviços técnicos ou especializados, bem quanto à participação em órgão de deliberação coletiva. Parágrafo único. Exceto quanto ao exercício de mandato eletivo, o disposto neste artigo não se aplica ao aposentado compulsoriamente nem ao aposentado por invalidez, se não cessadas as causas determinantes de sua aposentadoria. Artigo 274. Não se compreende na proibição de acumular, nem está sujeita a quaisquer limites, a percepção. Inciso 1. Conjunta de pensões civis ou militares. Inciso 2. De pensões, com vencimento ou salário. Inciso 3. De pensões, com provento de disponibilidade, aposentadoria, jubilação ou reforma. Inciso 4. De proventos resultantes de cargos legalmente acumuláveis. Inciso 5. De provento, com vencimento nos casos de acumulação legal. Artigo 275. Cargo técnico ou científico é aquele para cujo exercício seja indispensável e predominante a aplicação de conhecimento científico ou artístico de nível superior de ensino. Parágrafo único. Considera-se, também, como técnico ou científico. 1. O cargo para cujo exercício seja exigida habilitação em curso legalmente classificado como técnico. De segundo grau ou de nível superior de ensino. 2. O cargo de direção, privativo de ocupante de cargo técnico ou científico. Artigo 276. Cargo de professor é o que tem como atribuição principal e permanente licionar em qualquer grau ou ramo de ensino legalmente previsto. Parágrafo único. Inclui-se, também para efeito de acumulação, o cargo de direção privativo de professor. Artigo 277. A simples denominação de técnico ou científico não caracteriza como tal o cargo que não satisfizer as condições dos artigos 275 e 276. Parágrafo único. As atribuições do cargo, para efeito de reconhecimento de seu caráter técnico ou científico, Serão consideradas na forma do parágrafo único do artigo 278. Artigo 278. A correlação de matéria pressupõe a existência de relação íntima e recíproca entre os conhecimentos específicos, cujo ensino ou aplicação constitua a atribuição principal dos cargos acumuláveis. De sorte que o exercício simultâneo favoreça o melhor desempenho de ambos os cargos. Parágrafo único. Tal relação não se haverá por presumida, mas terá de ficar provada mediante consulta dados objetivos, tais como os programas de ensino, no caso de professor, e as atribuições legais, regulamentares ou regimentais do cargo, no caso de cargo técnico ou científico. Artigo 279. Para os efeitos deste capítulo, a expressão cargo compreende os cargos. Funções ou empregos referidos no parágrafo 2 do artigo 271. Artigo 280. A compatibilidade de horários será reconhecida quando houver possibilidade do exercício dos dois cargos, em horários diversos, sem prejuízo do número regulamentar de horas de trabalho determinado para cada um. Parágrafo 1. A verificação dessa compatibilidade far-se-á, tendo em vista o horário do servidor na unidade administrativa em que estiver lotado, ainda que ocorra a hipótese. Parágrafo 2. No caso de cargos a serem exercidos no mesmo local ou em municípios diferentes, levar-se-á em conta a necessidade de tempo para a locomoção entre um e outro. Artigo 200. Parágrafo 1. Ocorrendo a hipótese, o ato de provimento do funcionário mencionará em qual das duas condições funcionais está sendo nomeado para que, em relação a outro cargo, seja observado o disposto neste artigo. Parágrafo 2. O tempo de serviço, bem como quaisquer direitos ou vantagens adquiridos em função de determinada situação jurídica, são insuscetíveis de serem computados ou usufruídos em outras, salvo se Parágrafo terceiro. Se computados na hipótese do parágrafo anterior, infine, em determinada situação, a ela ficarão indissoluvelmente ligados, ressalvado o caso de ocorrer também sua extinção. Artigo 282. Verificada, em processo administrativo disciplinar, a acumulação proibida, e provada a boa-fé, o funcionário optará por um dos cargos, sem obrigação de restituir. Parágrafo 1. Provada a má-fé, além de perder ambos os cargos, restituirá o que tiver percebido indevidamente pelo exercício do cargo que gerou a acumulação. Parágrafo 2. Na hipótese do parágrafo anterior, se o cargo gerador da acumulação proibida for de outra esfera de poder público, o funcionário restituirá o que houver percebido desde a acumulação ilegal. Parágrafo 3. Apurada a máfia do nativo, este sofrerá a cansação de sua aposentadoria ou disponibilidade, obrigado, ainda, a restituir o que tiver recebido indevidamente. Artigo 283. A inexatidão das declarações feitas pelo funcionário no cumprimento de exigência constante do inciso 4, do artigo 15, constituirá a presunção de má fé, ensejando, de logo, a suspensão do pagamento do respectivo vencimento e vantagens, ou provento. Artigo 284. As acumulações serão objeto de estudo e parecer individuais por parte do órgão estadual para esse fim criado, que fará a apreciação de sua legalidade, ainda que um dos cargos integre os quadros de outra esfera de poder.